Aí, aí merece um dolinho aí. Segura aí. Segura aqui. Segura aqui. Incentivar os caras, né? Incentivar os caras, a Nadete fica doida, hein? Fica não, mãe? Não, só não gosto. Fala comigo, Paulo. Quê? Fala alguma coisa. Esse povo aqui fica peda agora que tem uma coisa dessa. O quê? Lógico que não, mãe. Os caras estão fazendo o dinheirinho deles, ó. Canta, hã? É, mas... Entrar no metrô aqui... Não, a próxima. Vê se não... É? É. Se eu fico 70 aí, segura aí. Olha, tem uma saída aqui pertinho, ó. Nem tinha visto. Ali uma saída pertinho aqui, vem. Mas essa aí é excelente. Ok, agora tem que ver para onde eu vou. Pera aí. Ah, 34th Street, lá. Ali, ó. Bora ali. Ah, essa Coca é Fanta, não é? Você põe uma blusa daquela. Você põe uma blusa daquela lá na... Hã? Ei, Paulo. Nossa, pelo amor de Deus. Metrô de Nova York. Hã? Gente demais. Você chega aqui assim. Capital to Queens. Ah. Agora que você for mostrar os jogos. Exit 346 Avenue. Ali, ó. Já acabou tudo. Massa, hein? Pera aí. É ali mesmo, era ali mesmo. Uptown Bronx. Aqui. É.